sobre o Create a World. Vou passar algumas informações exclusivíssimas para vocês. A ferramenta é genial. A ferramenta está quase de acordo com o que a gente espera que ela seja. Porque ela é exatamente a ferramenta mesmo que a equipe da Electronic Arts usa para fazer desenho essas vezes. Primeiro ponto, ela não é uma ferramenta friendly. Ou seja, ela não é uma ferramenta amigável, ela não é uma ferramenta muito simples de usar. Vocês vão penar sim durante os primeiros dias para mexer com a ferramenta. Porém, eu não acredito que seja uma grande complicação. Eu sei que os nossos amigos que fazem The Sims durante um período bem breve de aprendizado vai pegar todos os macetes e rapidamente vai aprender a mexer na ferramenta. Eu acho que isso não é o grande problema. Eu acho que uma semana você já vai estar expert no assunto. E com certeza a gente vai ter um manual gigante que vai vir junto com o download. Você vai poder ler o manual para tirar todas as dúvidas. O que eu posso dizer de imediato é assim, eu brincando com a ferramenta, xeretando. Lembra do SimCity, né, que a gente fazia para importar para o The Sims. Algumas coisas possuem a mesma característica. Começa com o quadradão lá, bruto, com o mar em volta, e você começa a escolher como você quer fazer o seu terreno. A coisa mais fenomenal, para mim, foi como você pode fazer as ruas. Sabe aquela ferramenta do Photoshop, que quando você faz uma linha, ela fica marcada em azul, e se você virar a linha, ela vai fazendo uma curva, tipo formando um S? As ruas todas têm esse feature, ou seja, depois que você prepara a rua reta, você começa a girar ela de um ângulo para o outro, ela vai fazendo um S, ela vai pegando o formato que você quer. Dentro do SimCity, você só podia fazer ruas quadradas, porque se você fizesse curva, elas quebravam. E não tem mais problema, você pode fazer a curva do jeito que você quiser, o que você imaginar, o que você sonhar, vai funcionar maravilhosamente. Você pode definir os lotes como residenciais ou como lotes coletivos, para as pessoas, para os Sims irem brincar e passear. A um primeiro momento, lá ainda, eles não tinham certeza se a gente ia poder construir e classificar como um outro país. Eles querem muito fazer isso, porque eles querem que, eles acreditam muito, que o jogo tome um outro rumo a partir de agora. Os jogadores, os fanáticos de Sims, nós já pensamos no jogo, a gente vai poder continuar jogando do nosso modo, mas a partir de agora a gente vai poder sim participar das aventuras, das coisas que eu acredito que vocês começaram a ver, que são as provas e são as coisas. Mas também, inclusive fui eu que sugeri, a gente vai ter um grande contest no futuro, de seu mundo, sua aventura, a sua principal atividade. Porque eu acredito que agora, com a união do Volta ao Mundo mais o Fazendo um Planeta, criando Create a World, sei lá o nome que eles vão dar em português, qual vai ser o nome em português, já sabe? Já. Vai ser? Eu não lembro de cabeça agora. Ele não pode falar! Não pode falar! O que acontece? A união dessas duas ferramentas vão gerar uma possibilidade muito absurda de cada pessoa ter o seu mundo, deixar para download, a pessoa entrar na sua aventura. Então eu acredito que a gente tem aí pelo menos uns 10 anos de diversão só com a união dessas duas ferramentas. Certo? Ou seja, a gente vai poder ver muita coisa legal. Eu vou dizer também que tem umas coisas interessantes. Por exemplo, você coloca pedra, uma pedra lá no terreno. Então ela aparece de forma quadriculada, como se ela estivesse dentro de um dado, com os vetores X, Y, Z. Um amarelo, um vermelho e um azul. Aí beleza, vamos supor que essa aqui vai ser... Dentro desse quadrado está a pedra. Coloquei ela no terreno. Você pode levantar, ela pode ficar suspensa, flutuante, se você quiser. Você pode ir virando ela como se você estivesse virando uma foto no Photoshop, aumentar, diminuir. Você tem controle total de qualquer formato, de qualquer dimensão, de qualquer objeto que você está pré-montando no seu planeta, na sua vizinhança. Você pode trabalhar do jeito que você quiser, total liberdade de colocar os arco-íris, os patos, as ondas no mar, as ruas, as montanhas, os declives. Tudo isso vai ser assim 100% livre mesmo, porque é exatamente a ferramenta que a IA sempre usou. Talvez eles mudem um pouco a cara final dela, isso também dava para ser decidido, para ficar mais com a cara do jogo, mais azulzinha, porque ela não tem essa cara, ela não tem esse formato. Ela é totalmente diferente disso. Pode ser que eles tragam, né, o sistema para essa cara para ficar um pouco mais, ok, mais friendly. Mas não, ela não, hoje ela não tem essa cara. Baixou, instalou, deu dois cliques no ícone lá, ela abre os processos e aí você pode brincar à vontade. Uma coisa... Começou, termina. Começou, termina. Já ia, tá com a língua nos dentes aqui. Já ia falar uma coisa aqui.
vocês vão gostar bastante. E posso responder perguntas sobre o Create a World que vocês quiserem saber. O que você ia dizer que você está me no futuro a gente vai ter alguma coisa, né? Vai, em dezembro a gente vai saber. Compatibilidade, vai dar pra fazer uma vingança. Se eu tenho volta ao mundo, eu passo com um cara que está com um vago. Mas o jogo ele acaba encontrando uma coisa. O jogo ele é inteligente, então você pôs lá uma torre e fala que o seu jogo não tem, vai de repente aparecer, sei lá, um balão, um policial, né? Alguma coisa vai aparecer no lugar, com certeza. Objetos comprados continuam da mesma forma, você comprou os objetos e coisas novas que devam surgir no Creator World. Se você comprou, ok, você tem acesso. Se a pessoa comprou, também tem acesso. Se não comprou, tem um objeto genérico surgir também. E a visitação dos lobbies? Como era no The Sims 2, que hoje a gente não tem, né? Eu acho assim, foi a grande decepção para a maioria dos jogadores foi essa limitação. A gente não conseguia essa interação dentro dos lobbies. Existem algumas vizinhanças que já vão estar destravadas a partir de agora. Algumas a partir coisas, dessa expansão. A partir dessa expansão. Outras coisas, só eu vi na França, a gente tem como entrar para comprar máquina, né, de néctar. Então tem uma interação, tem um funcionário para vender, algumas, né? As coisas começam a ser expostas agora para a comunidade ser aberta. Mas ainda tem lotes, por exemplo, quando você vai ali na cidade, você agora pode participar do concurso de comidas, mas você não vê ainda o personagem lá dentro, você não vê no cinema. Mas tudo isso com certeza vai. E vou dizer uma coisa, eu mesmo, na hora que eles perguntavam pra gente os feedbacks e as coisas que a gente mais queria no jogo, foi quase unânime que todo mundo falou do Superstar mais uma vez, foi cobrado no Sims 2, e aí a Lindsay Percy falou, ok gente, já sei, vocês querem o Superstar, tá bom, não falou mais nada. Ou seja, isso... Ficou no ar, hein? Ficou no ar, hein? Teremos o menino. Todo essas ferramentas que estão... botando pra gente, que é mais ajudado, ele pode objeto, que você vai ter, provavelmente, não. Objeto, não pra criar, pra corrigir, mas pra deixar um pouco mais a cara, tipo esse da rocha, né, do modelo, projetores, tipo, meio que modelar, não criar uma mesh nova. Bom, existia uma promessa, e a gente voltou pra cobrar isso mesmo. Mas, mais uma vez, eu vou fazer uma campanha, talvez mais complicada até do que foi o World. Porque para você ter um objeto. Criar rotas e rotinas, que foi o que eles explicaram pra gente. E você precisa primeiro se acostumar, vamos dizer assim, nível de dificuldade. The Sims, Create a World and Create a Thing, sei lá. Né? Então, a partir do momento que você estiver já dentro da forma de como é criar um planeta, o seu país, sei lá, isso vai te facilitar muito quando você vê uma nova ferramenta. Pode ser que.